novinha que também quer ganhar o boletim nos tempores. E aí, Fred, pega a câmera principal, te ajeita aí. Olha onde ele tá. Né? É tá, a coisa de um segundo, dois segundos. Peraí, mano. Já, mano. Olha, tu, ponto. Ei, tu não vai estudar não, ei. Vai estudar. Foi mal. Eu já convidei. Só que agora que a gente voltou. Aqui ficou bacana. É tipo, é duplo. Encara e vai. É da mãe burra. Ficou muito parado. Essa tela fica engraçada. Beleza. E agora? Vai. Peraí. Foi mal. Eu buguei aqui. É. Aí tá dando minha mão. Mas não perdeu, Pedro. Já perdeu? Vai. Vai. Tá. É isso aí, já foi. Não, tu me chutou depois. Bora. Já. Galera, muito obrigado por assistir até aqui. Vão lá, a paródia tá aí na tela. É só clicar. Deixa seu like. Se inscreva no canal. Muito obrigado aos novos inscritos. Muito obrigado por se inscrever. Sejam bem-vindos os novos inscritos. Assistam outros vídeos. Haverão outros vídeos bem legais. E é isso. Muito obrigado. Valeu. Falou.